Alô, alô, galera, tá na hora de mais um Namastê Responde. Namastê! ...evento, etc. Agora a gente vai falar sobre Rakta Moksha, que é uma outra pergunta que veio no nosso curso ayurveda@gmail.com. É muito importante que as suas perguntas sejam enviadas para cursosayurveda@gmail.com, porque senão provavelmente elas vão ficar perdidas. Então eu peço encarecidamente que vocês mandem as suas perguntas para o nosso Namastê Responde para cursosayurveda@gmail.com. É isso aí, vamos lá, bem-vinda Vera, vamos à pergunta do Rakta Moksha. Você poderia fazer um vídeo explicando sobre o tratamento do Panchakarma de redução sanguínea Rakta Moksha? Essa é uma pergunta ótima para o Namastê Responde, porque ela está sendo sobre um tópico do Ayurveda. Não precisa necessariamente sobre um tópico do Ayurveda, como, por exemplo, a gente estava falando no vídeo anterior sobre colesterol. Colesterol não é um tópico do Ayurveda, mas a gente pode falar a visão ayurvédica sobre o colesterol. A questão do caso da pessoa com um nível de colesterol X, Y ou Z, como eu falei, vai ser respondido através de atendimento terapêutico, porque a gente precisa ter um diagnóstico claro. No Ayurveda não adianta esse tipo de resposta a... É uma coisa genérica, todo mundo tem que fazer isso. A Ayurveda depende para quem, quando, como, onde, de que forma, certo? Bom, Camila, obrigada aí pela nossa presença. Compartilhem, vamos à pergunta do Rakta Moksha. O Ayurveda tem um sistema de tratamento clássico para lidar com ama, nos tecidos mais profundos, toxina metabólica, que se chama Panchakarma. Panch é 5, karma são ações, procedimentos. O primeiro deles é Vamana, o segundo é Viretna, o terceiro é Vasti ou Basti, o quarto é Rakta Moksha, o quinto é, esqueci agora, daqui a pouco volta na minha cabeça. Então, Anásia, a gente no Ayurveda entende que as pessoas que estão com ama aprofundada dentro dos datos, como é o caso de uma pessoa com colesterol alto, isso precisa ser, digamos assim, botado na máquina de lavar. Então, a máquina de lavar metabólica do Ayurveda é uma coisa que a gente chama de Panchakarma, que envolve três fases. Uma fase preparatória, onde a gente vai fazer um procedimento bastante intenso e arriscado de inundar a pessoa de óleo. Um segundo procedimento, onde a gente vai, digamos, jogar o negócio fora do corpo de uma maneira bastante drástica e intensa, levando esse óleo que foi colocado, que digeriu, que soltou a ama e que, digamos assim, o corpo estava com capacidade grande de queimar essa, soltar, transformar essa toxina para que ela ficasse menos aderente. E a terceira fase, que é a fase de restituição do Agni. Isso é o conceito do Panchakarma num sentido estrito. E a gente, antes do Panchakarma, ainda faz uma preparação que é melhorar o Agni para a gente dar conta dessa quantidade de óleo. Então, independente se vai fazer Vamana, Viretna, Basti, Rakta Moksha ou Nasya, no Ayurveda a gente precisa fazer um pré-Panchakarma, que a gente chama de Ama Pachana. Tem um monte de vídeo meu sobre esse assunto também. E eu normalmente, repito, só recomendo esse tipo de tratamento para as pessoas que já fazem um acompanhamento terapêutico há pelo menos uns 6 meses, porque depois a rotina deles vai ter que ser bastante específica e vai ser muito difícil a pessoa cair de paraquedas no Panchakarma e depois que pisou na lua voltar para a terra e saber, digamos assim, viver de novo neste planeta. Então o Panchakarma é mais ou menos levar você à lua. É muito importante que você faça um treinamento prévio astronáutico ayurvédico para isso, ok? Bom, então isso significa que o Rakta Moksha ele trata prioritariamente desequilíbrios do Rakta Dhatu. Como eu estava falando, o Ayurveda tem 7 estruturas metabólicas: plasma, raça, sangue vermelho, parte vermelha do sangue Rakta, tecido muscular, Mamsa, tecido adiposo, Meda, que a gente estava falando no caso do colesterol, Asti, ósseo, Madhya, nervoso, algo nesse sentido, e chukra reprodutivo também. São palavras um pouco ousadas para traduzir isso. Então, a gente, no Ayurveda, tem um processo de formação fisiológica onde ele é sucessivo
E vocês podem ver isso mais na minha série Ayurveda by, não, Ayurveda by Namastê não, Ayurveda Bem Viver, que é uma série que eu gravei em, sei lá, 2013, 2014, e lá pelo 30 e qualquer coisa dessa série, está falando desses dados de uma maneira mais detalhada, vocês podem ver lá. O Rakta, pessoas que têm muita doença no Rakta, são pessoas que têm muitos problemas de pele muito crônicos, coisas que são assim muito difíceis de serem resolvidas pela medicina convencional, e que normalmente a pessoa leva, digamos assim, o vaticínio de que vai ter que ter aquilo para o resto da vida. De alguma forma, seja vitiligo, seja... como é que é o nome daquela outra que... Esqueci agora, psoríase, obrigado. Todos esses tipos de doença que impactam muito a pele, no geral, são tratados por esse procedimento do Rakta Moksha. Isso normalmente envolve o seguinte: algo em torno de uma semana, a pessoa fazendo uma preparação do Agni dela, para deixar o Agni forte o suficiente para tomar uma inundação de óleo. Essa inundação de óleo é o que a gente chama de oleação interna, que vai sendo feito junto com sudação. Aí depende da pessoa se vai fazer oleação interna junto da externa, etc. e tal, mas basicamente vai ficar uns 3 a 7 dias saturando o corpo de óleo. Porque a ideia do Ayurveda é que esse material tóxico que está incrustado no tecido, o detergente dele vai ser o óleo, porque essas toxinas elas são lipossolúveis. Então, a gente tem uma capacidade de diminuir a adesão molecular dessas moléculas tóxicas venenosas na nossa estrutura através do óleo e calor. Óleo e calor. Snehana Swedana. Snehana Swedana. Isso faz com que a gente primeiro mobilize essas toxinas e leve elas de volta para o sistema gástrico ou para o sistema superficial dos tecidos, que é o sangue, que é o plasma e a parte vermelha do sangue. Aí quando essa, digamos assim, essa gordura venenosa foi mobilizada do nosso corpo por esse processo, a gente chega para a fase de ejetar esse balde de craca do nosso sistema. E normalmente a ordem é assim: se a pessoa primeiro precisa fazer um vamana, ela faz um vamana, aí descansa um pouco, aí faz de novo um outro processo de oleação, aí se precisar faz um viriletina, aí que é o mais de pita. Aí depois, se precisar, ela faz mais oleação e faz o baste. Aí depois, se precisar, faz mais oleação e sudação sempre, e aí faz o rakta, e depois faz o mesmo processo e faz o nasya, que é da parte do tratamento das coisas da clavícula para cima. Isso, se for feito de uma maneira muito certinha, vai levar algo em torno de uns 40 a 60 dias. Coisa que hoje em dia é muito inviável. Então a ideia de fazer panchakarma de uma forma assim mais rigorosa com a palavra, hoje em dia quase ninguém faz panchakarma no sentido de receber isso. E quase ninguém aplica panchakarma nesse sentido, porque dá muito trabalho. E principalmente porque manter uma pessoa durante 30, 40, 60 dias nesse processo intenso de desgaste metabólico, porque assim, panchakarma no Ayurveda não é coisa bonita, não é coisa gostosa, não é coisa agradável. É um processo clínico de tratamento de doença de uma forma para cuidar de casos muito graves, tipo diabetes, AIDS, colesterol alto. Todas as coisas que são quadros patológicos que os tecidos, as estruturas estão bastante afetadas. Então, voltando para o aspecto do Rakta Moksha, o que acontece é o seguinte: toda a contaminação, de principalmente de kapha e de pita, que fica no tecido sanguíneo, principalmente a parte vermelha, mas a parte branca também, urasa e urakta, ele fica, depois de você ter feito o vamana, se precisava, se ter feito o vairetina, se precisava, tem coisas que ainda ficam boiando no sangue, que já uma parte foi mobilizada para dentro do sistema gástrico, e o vamana e o vairetina foram os principais responsáveis para limpar isso. O baste também, mas o baste normalmente é mais associado a vata. E aí, depois disso, fica uma parte boiando no sangue. E essa parte boiando no sangue, no Ayurveda, no geral, na Índia, é feita com sanguessuga, que é um negócio espetacular, porque a sanguessuga ela tem uma capacidade muito grande de, ao mesmo tempo, puxar o sangue e fazer a parte que é retirada do sangue, mas também pela própria saliva dela, pela própria ação energética da sanguessuga, ela tende a estimular o nosso corpo a regenerar mais o tecido sanguíneo
E aqui tecido sanguíneo eu estou juntando Urácio e Urácta, só para facilitar a comunicação, mas assim, clinicamente isso não é tão dessa forma. E você vai fazendo pequenas retiradas de sangue, às vezes nem tão pequenas assim, mas de uma forma onde o corpo ele consegue ser ao mesmo tempo purificado e estimulado a ser regenerado. Ah, que eu saiba, esse tipo de Rakta Moksha com sanguessuga, ele só é feito na Índia ou ali por ali, naquele universo cultural. Sri Lanka, Tailândia, é por ali, tá? Na Europa eu acho que não é permitido, nos Estados Unidos eu acho que não é permitido, com certeza no Brasil não é permitido. Então, esse tipo de Rakta Moksha, que é o Rakta Moksha tradicional, ele é uma coisa bastante específica da Índia, e isso, a descrição mais desse tipo de procedimento é do Sushruta e não do Charak. O Charak ele meio que pegou o Basti, dividiu em dois e botou o Panchakarma como sendo Vamana, Viretina, Basti e Nasya. O Basti de óleo e o Basti de ervas de limpeza. O Sushruta, pela característica cirurgião dele, ter que lidar com muito processo com sangue, ele desenvolveu muito esse procedimento do Rakta Moksha no acidente, pelo menos a forma como eu aprendi com o Dr. Rogê. O corpo é preparado todo para fazer esse processo de retirada do sangue contaminado e depois a pessoa tira o sangue como se estivesse fazendo doação de sangue. O resultado ele é próximo de alguma forma ao tradicional, mas ele está longe de ser tão impactante para principalmente as coisas tópicas no sentido de ser determinada área do corpo, porque determinada área do corpo você vai, pega sanguessuga e põe naquele lugar. E quando você tira o sangue dessa forma, isso tem um pouco menos do efeito tópico da aplicação do Rakta Moksha, fica só a parte mais sistêmica do Rakta Moksha. Independente de qual karma dos cinco a gente está fazendo no Panchakarma, é muito importante ressaltar que o Panchakarma é só o processo inicial do programa terapêutico de restituição da saúde. Porque depois disso vem o programa de Rasayana, e antes desse programa de Rasayana, ainda dentro do programa do Panchakarma, tem um processo de restituição do Agni, que se chama Samsarjana Krama, que é fundamental para a pessoa voltar à existência. Então, basicamente, entenda o Panchakarma assim: vai casar, tem o vestido da noiva. Então, antes de você fazer o vestido da noiva, que é o preparatório, você tem que ir lá no alfaiate, não sei o quê, ele tem que medir as coisas, que é o preparatório, que é o Amapachana. Aí o processo do Panchakarma é tipo pegar o tecido, lavar ele, costurar ele, jogar ele na máquina de chacoalhar, assim, botar ele para soltar todas as cracas, porque esse, digamos, vestido de casar já era da bisavó, então ele precisava dar um trato. E aí, depois disso, vestido de noiva, ele precisa ser passado, ele precisa ser, digamos assim, cuidado com carinho antes de ir para o casamento, ou seja, ele precisa ter um programa de preparação de restituição do Agni, certo? Então, pessoal, eu tenho um vídeo, tenho certeza que está pronto para o Panchakarma, eu tenho uma playlist sobre o Panchakarma também. Eu desrecomendo fortemente Panchakarma para pessoas que não têm um programa de acompanhamento terapêutico prévio, porque eu acho que isso normalmente é um dinheiro muito grande gasto. E muitas vezes os benefícios as pessoas não conseguem produzir elas no programa de Rasayana que vem depois disso. Ok? Então é isso, pessoal. Bom aí estar com vocês. Espero vocês no próximo domingo. A gente vai criar um outro evento e cantar o mantra para fechar a sessão. Mandem suas perguntas para cursosayurveda@gmail.com, por favor. Namastê. Dhanvantarimadidevam Surasuraivanditapadapadmam Loke jararuka Vayamrutnashanam Tataramisham Vividarshadinam Tataramisham.
Vividarshadi Nam. Om Shanti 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 Hari Om. Namastê, galera. Aguardo vocês domingo que vem. Boa Páscoa. Namastê! Curta a página no Facebook Thiago Namastê e acompanhe as transmissões ao vivo em Thiago Namastê.